tá ouvindo? 6 horas da manhã. Dia de muita chuva. E lá vamos nós mexer com o escapamento. Que legal! Aí, de verdade. Esse aqui ficou um Dory mais disfarçado do que esse, hein? Até no adesivo aí, ó, né? Caprichou, ó. Pega a visão. Como ficou bem mais louco daquele jeito ali, ó. Lembrando que esse aqui é um Fortuna e esse aqui é um G-Moto Race. Até os vincos do Dory ali, ó, o G-Moto Race tem, que é esse vinco aqui. Tem embaixo, só que ele é mais pra trás e em cima. Tá ligado? Fortuna é todo redondinho. G-Moto Race tem. Vamos olhar por dentro como é que é. Ó, não vai dar pra ver muita coisa, não. Esse aqui tá operadinho, tá? A gente operou aí pra ficar mais abafado. Esse aqui acho que nem vai precisar. Olha o tanto de furo que o bagulho tem. Cê é louco. Deve ser gostosinho já de fábrica o barulho. E outra coisa, hein? Sei não, hein? Acho que vai dar mais potência do que o Fortuna isso aí, hein? Você já vê a qualidade aí, ó. Do G-Moto diferenciado do Fortuna por aqui, ó. Tá ligado? Ó o cano, galera. A espessura do cano, galera, ó. Olha como isso aqui é fininho. E olha isso como é mais grosso, ó. Ó, tá ligado? Coisa pouca, mas que já faz uma grande diferença aí na hora de brincar com a motoca, tá ligado? Cê é louco. Claro, né? Não se compara com o Dory de verdade, que o bagulho vem da grossura de uma curva de 150. Parece que vem por igual, certinho aqui, ó. E não tem esses cônicos aqui, ó. O bagulho é muito louco. Ah, sem contar aqui, ó. Tá vendo? O final da cinta aqui, ó. Esse aqui pra finalizar a cinta. Eu não sei nem onde tá a ponta. É, tá aqui mesmo, ó. É, os dois lados da cinta num furo só. E aquele ali, ó, cada um tem seu furo, tá ligado? O G-Moto facilita muito na manutenção, sendo daquele jeito. Aqui, mano, precisa esticar uma cinta, esticar outra e pôr o rebite, dá mais um trabalhinho, hein? Ali é bem mais de boa. Porém, eu não sei qual que mantém mais esticado aí na hora de rebitar, né? E a outra qualidade é aqui, ó. Esse aqui tá pico Dory mesmo, ó. Esse aqui, ó, Fortuna só quis fazer uma chapinha só. E um parafusinho aí, ó. Esse aqui já é fixo. Top, hein? E vamos ligar aqui pra vocês, hein? É esse barulho aí, ó, na hora que solta a mão, ó. Aí é por causa que a lã tá zoada, entendeu? Agora vamos ao barulho, né? Muito bom. Será que vai decepcionar? Ou vai ser melhor que o Fortuna? Vamos ver. Eita, filho.
legal! E aí? Gostou? O que vocês acharam? Ficou top, né? Agora sim, tá combinando com a motinha dela, né? Eu espero que ela cuide. E aí, vocês acham que ela vai cuidar do escapamento ou não? Fala pra nós aí. Isso aí, galera. Vocês viram, né? Agora até as minas aí dá pra ver aí, ter uma ideia aí como é que é o escape, pra começar a lançar uns escapes nas vizinhas também, fi. Bora barulhar quem pensa que é só homem que põe escapamento esportivo aí na moto. Se inscreve no canal, deixa aquele like e tamo junto.